Aquela ali é uma ponte levadiça. Fechadura do castelo com uma chave, o resto de algumas espadas. A representação do fogo que eles acendiam. Fóssil de um peixe. Aqui são as escovas que eles faziam com osso, pentes. Como todo castelo que a gente viu aqui na Eslovênia, a capela. Pequenininha, mas bem feitinha.
espetáculo. Aqui é para próprio fechar o vídeo. Delicado. Qual foi a nota pro seu castelo de Bled? Bem, com vista que ele é de Postiuma, esse aqui vale. O de Postiuma vale quanto? Aqui lá vale 9. O castelo de Postiuma vale 9. O castelo de Ljubljana? 2. Não, 2 é muito pouco também, né? 6. Porque não é um castelo. Era um castelo, mas vamos colocar 3, vai. Perdeu muito da... Perdeu... Esse aqui vale um 6, 7. É, eu daria 8 pro de Postiuma. Eu daria 5 para aquele de Ljubljana. Eu daria 7 para esse aqui. 10 pela vista. Sim. A vista do lago é espetacular.